Gratidão, gratidão, universo, gratidão, meu Deus, gratidão, meu mentor Uriel, gratidão infinita, gratidão pela paz, pela harmonia, gratidão, gratidão, meu Pai. Olá, muito bem-vindo ao canal Rainha do Universo, com você, sua amiga Azuri, marcando presença no canal. Parabéns a todos os trabalhadores, primeiro de maio, dia do trabalhador, que Deus possa abençoar ricamente todos os nossos trabalhadores. Que possamos ter saúde, paz, prosperidade, reconhecimento, muita paz, muita saúde, galerinha linda. Olha só, vou deixar uma frase. Muito tempo eu não tenho deixado uma frase aqui, né? Vou deixar hoje, ó. Não permita que as pessoas te tratem mal só porque você as ama. Vou repetir. Não permita que as pessoas te tratem mal só porque você as ama. Coloca isso no seu coração. Não se permita, só porque você ama alguém, a ser maltratado. Tá? Não se permita de modo algum a receber menos do que você merece. Isso é o nosso lema. Ok? Então que seja assim. Minha gente, 150 mil inscritos. Estamos quase chegando lá. Vai lá, deixa seu comentário, seu curtir, compartilhe. E nosso transmutando energia, o nosso bebezinho lá, gente. Não esquece dele não, hein? Vai lá, se inscreva, você que não é inscrito. Deixe seu comentário que quando atingirmos a 15 mil, nós estaremos efetuando aí, realizando o nosso sorteio de 10 consultas gratuitas. Rainha do Universo, né? Menininha dos nossos olhos. E o transmutando é o nosso bebezinho. Então, você não pode ficar fora dessa. Quero deixar um beijo grande aos aniversariantes do dia. Vou amplificar aqui aos aniversariantes de maio, tá? É um mês tão bonito. Gente, não vamos fazer com que fique diferente, não. Que o mês de maio seja um mês bonito, que o mês de maio seja um mês tranquilo. É o mês das mães, mês das noivas. E tem que permanecer assim, tá bom? Vamos lá, galerinha! Não, não, não. Energias para sexta-feira! Isso estou! Consultas com a Azuri durante a semana com um agendamento de segunda a quinta, de 9 às 18 horas. Atendimento para a agenda de segunda a sexta. Na descrição aqui do vídeo abaixo está os números de telefone, tá? Seja membro! Não fica fora dessa, não. Seja membro, ó. Tamo junto! Energias nessa sexta-feira para Áries. Melhorou um pouco, hein? Ariana, Ariana, alguns introspectivos sofrendo de saudade, não querendo ou não podendo conter uma saudade relacionada a alguém. Porém, nessa sexta-feira eu ainda vejo, tá? As energias predominando na espiritualidade, na qual você vai poder aí, alguns de vocês, aliás, bastante de vocês, podendo ter aí uma reconciliação, uma boa conversa. Então, você que está nessa energia introspectiva aqui, sai logo dessa torre. Vamos que vamos. Vamos aí vibrar no que é melhor. Vibrar nessa reconciliação. Vibrar nas pazes aí. Eu também estou vendo muitos preocupados aí com a situação financeira. Gente, é 1º de maio. E o que que espera maio? O que nos espera? O que nos aguarda maio? Vai ser o melhor mês das nossas vidas. A saudade aqui, ó. Adoro quando faz isso, ó. Saudade. Você é muito saudoso, mas a pessoa também está saudosa. Olha que bonito. Amei isso aqui. Vamos agora para Touro. Taurino, taurina do meu coração. Elizabeth, um beijo, viu? Gente, estabilidade familiar. Colheita, situação financeira melhorando. Em contrapartida, não é só a situação financeira, não. Situação sentimental também entrando aí nos eixos, ok? Vejo alguns probleminhas na família com relação a doenças. Eu não gosto de falar dessa forma, então tá. Eu vejo comprometimento de saúde em pessoas da família. Tenha calma, tenha tranquilidade, que também é reversível, tá? Não se apavore. Vamos lá, uma mensagenzinha para vocês. Vamos combinar que ciúme não vai entrar nessa onda, não, né? Eu não vou admitir que você se comporte de maneira infantil com os ciúmes ou colocando um passado presente. Como é que faz reconciliação você jogando passado na cara? É difícil, né? Então vamos maneirar isso aí, tá bom?
Gêmeos, geminiano, geminiana. Oh, meu Deus, eu vejo alguns aí decididos a mudar uma situação. Você decidiu, pronto, eu não quero mais isso para mim ou eu quero isso para mim. Em contrapartida, eu vejo uma energia forte, pesada demais aqui, eu não gostei. Gêmeos, vamos fazer o seguinte? Como você pode iniciar a sua sexta-feira? Vai iniciar com oração. Vai no Salmo 91. Pega o Salmo 69, que é maravilhoso. Você pode fazer aí 3 dias ou até uma novena, aí 9 dias no caso. A sua energia está baixa. Eu vejo você com muita força de vontade, mas como se uma energia densa tivesse sobre você. Eu não, é como você sabe que eu não gosto de atemorizar ninguém, mas tem magia aí para muitos. Não gostei. Procure uma ajuda espiritual. Se estruture. A estrutura, nesse momento, ela é primordial para que você consiga sair desse estado. As energias negativas, elas se diluirão, sim. Elas se dissiparão. Mas você tem que fazer por onde? Não fica sentado esperando cair do céu, não, tá? Procure ajuda, ajuda espiritual. Vamos lá para câncer. Bom, canceriano, que seja uma vibração para lá de boa, né? Canceriano, canceriana. Olha, o seu dia, ele está bom, relativamente bom, porque a gente tem harmonia, a gente tem oportunidades, tem pessoas amigas por perto que vão nos auxiliar. Tem situações aí que você não era do seu conhecimento que você pode descobrir aí nessa sexta-feira. Nada que vai, assim, te prejudicar, mas você vai fazer descobertas. É um dia mais harmonioso, aonde vão te colocar uma possibilidade de uma chance. Essa chance, ela pode vir no setor amoroso, como no financeiro ou trabalhista. Então, melhorou, né? Melhorou. Só evite... Sabe qual é o problema, canceriano? Às vezes você briga consigo mesmo. É como se você não aceitasse... É como se você não aceitasse o... O que de melhor... E você acaba se sabotando, se boicotando. Então, o que que eu oriento a vocês? Mantenha a calma, mantenha a tranquilidade. Até mesmo porque, se você vibrar no que é de melhor, é isso que você vai trazer para você. Agora, você ficar se sabotando as coisas boas que estão por vir, aí eu já não vou te entender. Leão, meu leãozinho querido. Ô, Leão, tá com energia boa, pode contar aí com amigos, pode contar aí com conversas harmoniosas, fim de sacrifício. Tinha alguns leoninos aí que estavam subindo pelas paredes, ansiosos, mas nessa sexta-feira eu vejo essa vibe ruim aí ficando bem lá para trás, tá? Vai ser um dia bem bacana para vocês. Fim de sacrifício? Tava passando por uma situação e agora se solucionando. Conversas harmoniosas com amigos, pode contar com o apoio deles. É como o pessoal estiver saindo aí dos caracóis. É, das caixinhas aí. Dúvidas, incertezas? É, pode ser. Mas uma decisão você tem que tomar, você não pode ficar em cima do muro, viu? Virgem, virginiano, virginiana. Que é isso? Cuidado! Use de sabedoria ao se comunicar com alguém, que você pode ser mal interpretado. Você vai mandar um bom dia, a pessoa vai entender boa noite, e assim vai. Então, eu tô vendo energia pesada nessa frequência aí, tá? Alguém também pode tentar te dissuadir de uma decisão sua. Tem fofoca. Tem disse-me-disse. Você tem que usar de sabedoria. Ignora essas mensagens. Ignora essas pessoas nesse momento, é o melhor que você tem a fazer para que você não saia prejudicado. Sabe quando você não tem culpa e acaba a culpa sobrando para você? Aqui também a carta das indecisões. Acredito ou não acredito? E aí? Para tudo, olha a postura dessas pessoas e vê o que fica na sua vida, o que vai permanecer, quem permanece e quem sai. Só você pode decidir. E aí eu vou para Libra, Libriano, Libriano. Opa! Libriano, Libriano, que sabotagem é essa que você está impedindo da espiritualidade trabalhar? É o que? O negativismo? Muita gente aí com trabalhos na espiritualidade, simpatias, trabalhos prontos, mas você está se bloqueando. Você cria
uma redoma de negatividade que atrapalha realmente a espiritualidade de agir. E aí, como é que vai ficar isso? Para, vamos nos livrar dessas energias aí de dúvidas, incertezas e tristezas, tá? Porque trabalho espiritual e trabalho de atração, de energia, ela depende muito de você, da sua postura. Se você ficar duvidando, falando, mimimi, isso não vai acontecer comigo, porque sou amigo, só acontece coisa ruim, vai permanecer acontecendo coisa ruim. E aí eu acabo chamando atenção e aí muitos não gostam. Estou vendo aqui introspectividade, muitos calados, preocupados com a situação. Vejo alguns com problema aí de saúde, muitos preocupados com isso. E vejo também muitos preocupados com o setor financeiro. Acalma teu coração, para tudo se tem jeito. Não entregue os pontos, nunca. Desistir não tem que existir no seu vocabulário nem no seu dicionário. Escorpião, oh meu Deus, que sejam as melhores energias para Escorpião. Oh meu pai. Novidades. Tem novidades? Tem sim, aumento de família. Tem energia à noite baixando, porque eu acho que você vai ficar num desgaste e você vai entrar numa neura aí de crise existencial. É mesmo? Você vai se dar esse luxo? Eu não quero me dar esse luxo, não. Mas eu vejo algumas novidades bacanas aí para você, que era para você levar essa frequência até a noite e dormir na paz. Mas eu vejo que muitos de vocês vão começar a botar obstáculos nessas coisas boas que estão te acontecendo, ou seja, botando dúvidas. Tá bom? Vejo aí, falei de aumento de família, né? Vejo novidades, novidades com relação ao amor, novidades financeiras. Mas vamos combinar que isso aqui não é bacana, né? Você vai protelar aí o que de melhor tá por vir. Vamos à mensagem. Se eu não tiro mensagem para Escorpião, vai ficar difícil. Tá vendo a sabotagem aqui? É isso que eu tô te falando? A energia, você acaba se sabotando, às vezes sem motivo, gente. Você acaba perdendo aí um controle de comportamento por causa de uma energia passageira. Você tem que saber expulsar essas energias. Pum, pronto. Manda pra longe, chuta. Chuta que é macumba, tipo isso. Não, não aceita isso não. Ainda mais nessa sexta-feira. Vamos lá, Sagita. Sagitariano, Sagitariana. Ô, oh, Lelê. Sorte, prosperidade, amores, amores correspondidos, novos amores. Né? Você pode conhecer uma pessoa e entrar num novo relacionamento. Tá bonito, tô gostando. Eu tô vendo aqui alguma coisa sobre jogos de azar, ou seja, se você tem o hábito de fazer apostas ou gostar aí de competições ou jogos, enfim, algo que vai lhe trazer um retorno financeiro também tem. Lembrei de uma história aqui, mas eu não vou poder contar agora. Vamos lá, Sagita. Aí, aquilo ali é para a maioria. Ai, que bacana. A minoria eu vejo aí, meu Deus, sentado na beira da calçada para ver a banda passar. Não, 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 não. Não, não, isso não é permissível. Vamos dar logo essa energia aí para esses poucos, que não são muitos, né? Tá aí bitolados, preocupados. Como é que vai pagar as contas? Início de mês, tanta coisa para pagar e você aí. Eu sei que é difícil, mas não é impossível. O socorro vem. Caprica. Ó, não tem como ser diferente. Ingrid Manhãs, um beijo para Ingrid Marinho, um beijo para você. Eu confundo a Drica Manhãs, o sobrenome, né? Eu confundo as pessoas. Ingrid, ó, passado realmente retornando, bênçãos, reconciliações, novas alianças aí para os capricas. Saúde e estabilidade, há algumas novas alianças se formando. Se não foi reconciliação, são novos amores. Tá bonito, tá bacana. E eu vou vibrar aqui com vocês, que vocês sabem do que eu tô falando. E aí eu vou puxar uma mensagenzinha para vocês de reconciliação, de união, possivelmente casamento, noivado, namoro. Ixi, não vou nem falar mais nada, não, que vocês vão me bater. Aquário, aquariano, aquariana. O cavaleiro vem trazendo uma prosperidade muito rápida que pode gerar uma intriga aí. Porque já viu aquelas pessoas que sabem que você tá com dinheiro? Chega lá, me presta 200 conto aí, me presta 300 conto.
Pô, esse dinheiro também tem direito, mais ou menos isso. Tem prosperidade para você, mas tem briga por causa dessa prosperidade. Em outras situações aí, eu vejo discussões desnecessárias por nada. Você pode evitar essas brigas, essa perda de energia. Para com isso, né? Não gostei dessa briguinha aqui, mas eu gostei da prosperidade que está chegando para você. Melhor é que você não fale com ninguém, melhor que ninguém saiba. Tesouro fechado não mostra, baú fechado não mostra tesouro. É mais ou menos isso, mas isso é numa rapidez. E essa briga aqui você pode evitar. Entendeu? Para sua sexta-feira que vai com energia até segunda-feira, tá ser zen. Uma mensagem que senão vocês brigam comigo. Amores, oh meu Deus, algumas reconciliações, situações amorosas aí, ó. Em fortalecimento, conhecendo alguém, essa quarentena te rendeu, hein? Tá bacana, viu? Meu peixinho querido, vamos lá. Eita, Lili. Meu peixinho, meu pai. Tem uma reconciliação, mas aí vem as brigas. Os problemas do passado, que você não consegue deixar no passado, coloca tudo no presente, expondo, jogando na cara, lavar de roupa suja. Não entendo você. Não pode ser assim. Eu vejo muitos aí se reconciliando, mas durante a reconciliação tendo algumas briguinhas. Eita, Lelê. Alguns obstáculos sendo contornados também. Mas, Uri, não sou eu. É mais forte que eu. Tem gente ainda. É mais forte do que eu. Eu entendo isso tudo porque eu também sou humana. Mas, poxa, antes dos acontecimentos, de reconciliações e de soluções aí, você precisa se preparar, né? Vamos nos preparar para essa batalha aí, mas assim, colocando em mente que a vitória já é sua, já é ganha. Você tem vitória. Essa guerra aí é sua, já vitorioso, vitoriosa. Mas aí, esse comportamento seu, infantil, se não for para voltar de forma decente, então, relacionamento que já estava falido e continuar e entrar nesse mesmo modo aí, de modo prejudicial, não é bacana. Melhor que nem volte. Se você não conseguiu perdoar, libere o perdão. Algumas mudanças irão acontecer nessa sexta-feira para você, lhe trazendo aí a sensação de libertação. Você se libertando de algo, viu? Viu, meu peixinho? É, Azuri briga, mas Azuriano. Ó, um beijo de luz para vocês. Gratidão, gratidão infinita. Um excelente feriado. Que Deus abençoe. Gratidão, gratidão e namastê.